Nesses últimos dias está fazendo muito frio. Acho que seria uma boa ideia fazer uma noite na fogueira aqui em casa. Eu ouvi noite na fogueira. Ouviu sim, Ravi? Eba! Vai ter chocolate quente, marshmallow. Se não tiver, eu não vou. Vai ter tudo isso. Eba, mamãe, se não tivesse eu iria do mesmo jeito. Eu amo uma noite na fogueira. Já vou até começar a preparar minhas coisas. E mais uma coisa, mamãe, posso chamar a Bela? Claro que pode chamar a sua amiguinha. Liga pra ela agora, mamãe. Ainda está muito cedo, Ravi. A mamãe da Bela ainda deve estar dormindo. Que tal primeiro tomarmos um café? Olha que mesa bonita que a mamãe preparou. Tá bom, mamãe, você me convenceu. Olha só que mesa bonita, Chloe. Será que estamos em alguma ocasião especial? Sim, hoje a mamãe vai fazer uma super noite na fogueira. Eba, vou ligar para todas as minhas amigas. Mal posso esperar por essa noite. Pronto, mamãe, agora que terminamos o café da manhã, você pode ligar pra mamãe da Bela. Está bem, vamos ver se ela vai atender, porque está muito cedo, mocinho. Ué, quem pode ser ligando a essa hora da manhã? Bom dia, Alana, espero não ter te acordado. Bom dia, Ângela, que isso? Eu já estava acordada há muito tempo. Estou ligando porque o Ravi ficou sabendo que vou fazer uma noite na fogueira aqui em casa e ficou todo animado querendo convidar a Bela. E você já sabe, né? Posso contar com a sua presença? Pode contar com a nossa presença sim, a Bela vai amar o convite. Até mais tarde, Alana. Então, mamãe, ela disse sim? Ela disse sim, Ravi. Eba! Olha só, Bela, acabei de receber um super convite para uma noite na fogueira na casa do Ravi. Que legal, mamãe, já fazia um tempão que eu não vi o meu amiguinho. Já mandei mensagem para todas as minhas amigas, vai ser uma noite e tanto. Já vou até deixar o meu look separado que é para não me atrasar. Fogueira! Isso mesmo, Chloe, é aqui que vamos organizar a nossa festa na fogueira. Agora vamos entrar porque temos muito o que fazer. Acho que a minha mamãe vai precisar de uma mãozinha para organizar tudo. Tive uma ideia, vou ligar o tchau poeira. Eu me remexo muito, mexendo muito. Mas o que é isso? Tô limpando a casa pra você, mamãe. Estou vendo, Ravi, você não pode limpar a casa em cima do robozinho de aspirar o pó. Poxa, mamãe, eu só tava tentando ajudar. Esse meu filho, viu? Miguel, que bom que você passou por aqui. Vai acendendo a fogueira para ficar tudo pronto para mais tarde. Pode deixar. Pode deixar que depois eu faço. Ainda está muito cedo. Vou ler o próximo capítulo desse livro aqui, que está muito mais interessante. Eu ainda não acredito que a mamãe não me deixou ajudar com a limpeza da casa. Eu e o Limpa-Pó estávamos mandando muito bem. Depois de toda essa limpeza, acho que eu vou precisar de uma ajudinha para preparar as comidas. Vou ligar para minha mãe e ver se ela pode ajudar. Oi, mãe. Oi, minha filha. Então, estou precisando de uma mãozinha aqui para me ajudar com os preparativos da noite da fogueira. Não precisa falar mais nada. Em um piscar de olhos, a mamãe chega aí. Vovó! Isso mesmo, Chloe. A vovó veio ajudar a mamãe. Olha só, minha nossa, já está
tomei banho, se bem que com esse frio é muito ruim tomar banho. Mas fazer o quê, né? Eu é que não quero ficar parecendo Cascão, é melhor eu ir logo. Tchau, preguiça. Tchau, sujeira. Adeus, cheirinho de suor. Ué, quem será que está tomando banho? Só pode ser a Sofia, ela já está aí há o maior tempão. Eu nem demorei tanto assim. Lava, lava, lava pra ficar bem limpinho. Olha só, já está anoitecendo. Espero que o Miguel já tenha acendido a fogueira. Como assim a fogueira ainda não está acesa? Sabe o que é, né? Acabei me enrolando aqui com esse livro, mas pode ficar tranquila que eu já estou indo lá acender. Esse Miguel, vou aproveitar que a minha mãe está com a Chloe e vou trocar de roupa. O que vocês acharam do meu look? Mamãe linda! Quem é essa princesa? Ah, sou eu. Vamos, Ravi, você já está pronto? Estou sim, eu vou arrasar com meu look de astronauta. É São João, acende a fogueira do meu coração. Que noite mais agradável. É sim, parece que o Ravi e a Bella estão se divertindo bastante. Pula fogueira, ioiô. Pula fogueira, iaia. Cuidado para não se queimar. Até que enfim vocês chegaram. Estou muito feliz por poder receber as minhas duas melhores amigas aqui. Quem vai querer um chocolate bem quentinho? Emma, eu amo chocolate quente. O chocolate quente da mamãe é o melhor. Bom, pessoal, muito obrigada por terem assistido até aqui. Já deixa um super like que ajuda muito o canal a crescer e continuar com esse conteúdo maravilhoso. Um grande beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.